computer died. E aí? Olha o dia aí, ó. E aí? Nós aí. 18. A roça, ó. E aí? Ó, oh, a dica. Ó, oh, Celino Cavalão Negro. Segura esse bicho aí, hein? Aí, quer comer, ó. Tá com fome. Tá aqui atrás. Cavalo doido aí, ó. Vai pular de novo. Ah, vai estar no YouTube, a Facebook. Tá tudo lá, né? Nós na fita aí, Didi. Ó. Ó, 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 vê. É, Didi. Ó, Didi. Ó. É. Joia. Ó, Didi. E aí? É lindo. Tá, agora você vai sair. Agora você tá na fita.
dica. Olha o garibé ali, gente. O garibé tá ali, ó. Ó. Tá famoso. Tá, pode deixar. Mandando no pisado. Olha o Valdeci ali, gente. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ó Deus, tudo fizestes com sabedoria e destes ao homem, criado à vossa imagem, à vossa semelhança, o domínio sobre os animais. Mediante vossa bênção, estendei a vossa mão e concedei que estes animais satisfaçam as nossas necessidades, enquanto nós, vossos filhos, ajudados por estes meios materiais, possamos aspirar confiantes os bens eternos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Cheio de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós vamos também abençoar a nossa refeição, pedir a bênção de Deus sobre o alimento que temos, sobre a nossa mesa. Dignai, Senhor Deus e Pai, abençoar fruto do nosso trabalho, fruto da vossa bondade, os alimentos que temos sobre a nossa mesa. E nos abençoam também sobre todas as pessoas que contribuíram para que chegasse até nós. Bênção para esta família que nos acolhe, sobre os nossos trabalhos, toda a caminhada que nós fazemos em prol da construção do vosso reino. Vós que vês e reinais para sempre. Amém. Desça sobre os nossos animais, sobre os alimentos que vamos tomar, sobre todos nós, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Viva São Sebastião! Viva, viva São Sebastião! Viva, viva São Sebastião! Muito obrigado a todos pela presença. Parece que tem um almoço ali para ser servido, né? Então,
nos alimentar, fortalecer o nosso corpo para a gente continuar o nosso dia, né? À noite, às 7h30 da noite, a nossa missa lá na igreja, então você é convidado também a participar conosco, às 19h30, a missa lá na nossa igreja, aqui em Pingo d'Água. Pode colocar o som, Sérgio. Thank you.
Call Sign. Valeu, muito obrigado por assistir mais um vídeo do canal Marcelo Braga. Não se esqueça de se inscrever, curtir e compartilhar nas melhores redes sociais. Aqui no canal tem vídeos toda semana. Grande abraço, até o próximo vídeo.